Cidade. Sejam bem-vindos. Nós estamos muito felizes em recebê-los. Sejam bem-vindos, amor de Jesus. O amor de Maria para todos vocês. Como é que tá? Feliz aí? Muito com a presença feliz. Dos amigos? Tamo na rua. Falou, meu amigo. Tá bom. Estamos aqui para a ordenação do Diácono Jader, né? E esse dia 2 de maio de 2015, aqui em Braço do Rio, é município de Conceição da Barra, Espírito Santo, norte do Espírito Santo. O diácono Jader Jesus Silva será ordenado presbítero. Ele que será o primeiro padre natural da paróquia São João Batista em Braço do Rio, com o lema: Tu me escolheste antes de eu nascer e me chamaste para a tua graça. Nosso irmão Jader para a ordem do presbiterato. Excelentíssimas autoridades aqui presentes ou representadas, amados religiosos, religiosas, seminaristas, vocacionados, irmãos e irmãs de outras igrejas, outras comunidades religiosas, caríssimos familiares
do diácono Jader, meu querido amigo, irmão, diácono Jader de Jesus. De fato, com alegria, nos reunimos nesta paróquia, a mais nova paróquia de São João Batista, para celebrar o crescimento do seu presbitério. Estamos aqui para ordenar presbítero este nosso irmão e filho, o diácono Jader de Jesus Silva. A missão para o qual Jader foi escolhido é grande demais para suas limitações humanas. Por isso, no gesto de humildade e de quem quer estar a serviço, ele se prostra ao chão. Quem serve só pode fazer isso com a ajuda de Deus e a intercessão dos santos. Recolhamos-nos em profunda oração, cantando a ladainha de todos os santos. Roguemos, irmãos e irmãs, a Deus Todo-Poderoso, que derrame com largueza a sua graça sobre esse servo, seu servo, que lhe escolheu para o cargo de presbítero. O gesto bíblico e eclesial da imposição das mãos e a oração consecratória que vem logo em seguida realiza. Nós os pedimos, Pai Poderoso, constituir esse vosso servo na dignidade de presbítero, renovai seu coração, o espírito de santidade, e obtenha ele, ó Deus, o segundo grau da ordem sacerdotal que de vós procede, e sua vida seja exemplo para todos. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Jader já é padre, segundo a ordem de Jesus Cristo. Agora recebe de seus pais a estola presbiteral e a casula, para manifestar também externamente o ministério que doravante vai... Mas quem age na minha vida é ele, é o Pai, é o próprio Cristo Jesus. Então, o meu abraço, a minha bênção a cada um de vocês que estão nos ouvindo através da rádio Kairos FM. Obrigado, então, por abrir. Aí, manda aqui.